Olá, boa noite. Interrompemos a programação para transmitir a participação do presidente Jair Bolsonaro na Conferência Global 2021 Millennium, direto de Brasília. Acompanhe com a gente. Ani, Orev, Israel. Eu amo Israel. Agradeço a Deus pela minha vida e pela missão. Hoje nós temos um presidente que acredita em Deus, respeita a Constituição, defende a família e deve lealdade ao seu povo. Toda história tem um começo, meio e o fim a Deus pertence. Depois de 24 anos dentro do parlamento, após as eleições de 2014, para ser mais claro, novembro de 2014, eu estava em Resende, na Academia Militar das Agulhas Negras, e quis o destino que eu passasse perto do agrupamento de 500 jovens que receberiam a espada naquele dia. O impulso me levou para o meio deles, e isso está no YouTube, onde eu falei que queria ser presidente da República, não por uma obsessão, mas para mudar o destino de uma nação. Falei também que a minha vida estaria em risco. Está no vídeo, está no YouTube. E, obviamente, eu acho que pouquíssima gente acreditava em mim. Um parlamentar do baixo clero, tido como criador de casa, mas sempre defendendo as suas convicções, junto com a Damares, enfrentando grandes embates dentro do Congresso, contra tudo aquilo que atentava contra a família, contra as crianças. E assim aconteceu. Terminamos 2014. Comecei a andar pelo Brasil. Em 2018 houve a tentativa de homicídio. Sobrevivi por milagre, segundo os médicos lá de Juiz de Fora e também os de São Paulo, no Albert Einstein. Conseguimos o segundo turno. A história é muito longa, mas aconteceu. Um outro milagre, para quem entende um pouco de política. Depois, um outro problema seríssimo: formar o ministério de acordo com a minha vontade, e não com a vontade de grupos que sempre habitaram Brasília. Quase um milagre conseguir formar o ministério e sobreviver politicamente até hoje. Aqui tem muitas pessoas que sabem do que eu estou falando, como o ministro Humberto Martins, presidente do STJ, o Onyx, tem uma vivência política bastante grande, o Milton não tem, mas o Anderson tem na Polícia Federal, a Damares, que conviveu muito tempo lá dentro, entre tantas outras pessoas aqui. Se comparar o nosso ministério, o perfil de cada um com os anteriores, olha, aquele partido esteve com o MEC entregue por 12 anos a uma mesma pessoa, que ficou para trás comigo no segundo turno. E hoje nós temos um pastor no Ministério da Educação. Não podemos exigir que ele faça aquilo que a grande maioria do povo quer que faça. É um transatlântico o ministério dele. Eu até o agradeço o fato de ter aceitado a ser ministro. Quanto aborrecimento. Mas alguém tem que fazer o trabalho. E assim são os integrantes do nosso ministério. Com todo respeito ao Milton, ao Onyx, ao França, o ministério mais complicado é o da Damares. Mais aparelhado é o dela. Nós sofremos, eu enquanto parlamentar, ela como assessora da Câmara, na mão dessas pessoas, que tinha à frente o PND-H3, que queriam a desconstrução da heteronormatividade, que quase aprovaram o PLC 122, que é mais antigo, sabe disso.
desafios. Pegamos 2019, um país com sérios problemas éticos, morais e econômicos. Vencemos 2019. Lamentavelmente, 2020 apareceu a pandemia. Sempre falei, devemos tratar com a mesma responsabilidade e de forma simultânea dois problemas seríssimos: o vírus e o desemprego. Quase o mundo todo adotou uma linha: fique em casa. A economia a gente vê depois. Para quem é servidor público, quem é civil ou servidor militar, podia cumprir isso aí. O pessoal que tinha carteira assinada tiveram muita dificuldade para manter seu emprego. Muitos acusam redução de salário, com apoio, né, do governo federal em projetos, em programas nesse sentido. Agora, os informais, os que viviam na informalidade, que trabalhavam de manhã para comer de noite, foram obrigados a ficar em casa. E quem os obrigou a ficar em casa não ofereceu nada para ele, nem uma fatia de pão. Coube ao governo federal socorrê-los. Fizemos a nossa parte. Não faltou da nossa parte apoio para buscar a tal vacina, que muitas ainda não têm comprovação científica. Mas tem governador que quer impô-la. Fizemos tudo o possível para fugirmos, nos afastarmos de crise. Tanto é verdade que na questão econômica, o Brasil foi um dos países que menos sofreu. E é no momento um dos países que melhor está saindo disso. Lamentamos todas as mortes. Ninguém tinha um remédio para aquilo naquele momento. Eu pesquisei, fui atrás, tive a coragem de apontar alguma coisa. Não me omiti. E mais ainda, confiei na autonomia do médico. Quem tem que decidir algo para uma doença, ainda que levava muita suspeita, é o médico, e não jornalistas ou meia dúzia de senadores. Vivemos momento ainda onde pessoas que deveriam zelar pela Constituição a atacam. Temos no artigo 5º vários incisos que são as causas pétreas: o nosso direito de ir e vir, o direito ao trabalho, a liberdade de crença. Muita gente passou por cima disso. Vimos cenas lamentáveis o ano passado e algumas no corrente ano ainda. O que está sendo de bom, me desculpe, né? Não tem limão que não dê uma limonada. É para só entender, sentir o que é um regime de exceção. Aquilo que me acusava, que eu iria fazer, quem está fazendo são eles. Eu tenho a minha opinião sobre vida e liberdade. Para mim, a liberdade é mais importante do que a vida. Uma pessoa sem liberdade não vive. Mas nós, tenho certeza, vamos vencer essa batalha. Eu, como chefe do executivo, posso buscar uma medida muito restritiva: estado de sítio. Mesmo assim, ele só vale depois que o parlamento aprovar o meu decreto. E durante a vigência do estado de sítio, se algo der errado, eu respondo. Eu não entendo. Hoje, governadores e prefeitos podem atropelar a Constituição, pode passar por cima de todos os incisos do artigo 5º da mesma. Que poderes são esses? Não responde por nada. A própria OMS, titubeante muitas vezes, sou crítica da mesma, de outras oportunidades faço elogio, mas de várias oportunidades, ela bem disse que as medidas restritivas podiam se aplicar a todos, porque muita gente depende do seu suor para poder comer. Serviu para vermos, sentirmos
o que é uma pontinha de regime de exceção. E aquele que achavam que ia aproveitar uma oportunidade para levar o Brasil ao obscurantismo, fez exatamente o contrário. Eu jogo dentro das quatro linhas. Mas também não podemos aceitar que nenhuma outra pessoa jogue fora da mesma. Somos todos iguais. Os três poderes são independentes e harmônicos. O legislativo é extremamente importante para fiscalizar o executivo. O judiciário, da mesma maneira, para dirimir os conflitos. Mas o executivo tem que estar na frente para tomar as decisões. A gente não pode o tempo todo ser tolhido, ser impedido por qualquer coisa de prosseguir na nossa missão. A consciência tranquila de nós todos, temos feito a nossa parte. Creio que a mão de Deus, em muitos momentos, pairou sobre nós para tomarmos a melhor decisão. Assim como vejo muitas vezes a igreja orando por autoridades, independente do que essa autoridade tenha feito, orando pela autoridade, eu peço a Deus que ilumine a todas as autoridades do Brasil. Que cada um tenha consciência que todos nós, sem exceção, temos um destino. Da minha parte, o que eu posso dizer? Está escrito em algum lugar algo parecido que eu vou falar aqui na Bíblia, né? E serve para mim. Eu acho que isso me mantém vivo na política. Diz uma passagem dessa, aproximadamente isso. Nada temeis, nem mesmo a morte, a não ser a morte eterna. Todos nós temos o mesmo destino. Parece que alguns entre nós, por alguns momentos, acham que são imortais. Tem o prazer de ver o outro se ajoelhar na tua frente, clamar por alguma coisa, clamar por justiça, clamar por liberdade, clamar até pela vida. Isso está fazendo amadurecer todos nós. Aquela outra passagem, por falta de conhecimento, meu povo pereceu, eu acho que estamos aprendendo. Cada vez mais nós sabemos o que devemos fazer, para onde devemos direcionar as nossas forças. Quantas vezes eu choro no banheiro em casa? Minha esposa nunca viu. Ela acha que eu sou o machão dos machões. Em parte, acho que ela tem razão até aqui. O que me faz agir dessa maneira, eu não sou mais um deputado. Com todo respeito ao deputado, se ele errar um voto, pode não influenciar em nada. Um voto em 513, mas uma decisão minha mal tomada, muita gente sofre. Mexe na bolsa, no dólar, no preço do combustível. Preço do combustível. Eu não mando na Petrobras. Agora, toda vez que aumenta o combustível, a culpa cai para mim. Será que devemos privatizar a Petrobras ou não? Sim. Vamos fazer o que tem que fazer. Então, o conhecimento é importante para críticas fundadas. E nós temos obrigação de agir dessa maneira. Quando se fala em Israel, o pedaço de terra de Israel é menor que o menor estado brasileiro, que é Sergipe. Israel não tem nada. Pelo que eu sei, não tem petróleo. Não tem terras agricultáveis. As belezas são as históricas, religiosas, Terra Santa. Nós temos tudo aqui. O que falta para a gente dar certo?
falta conhecimento. Falta a verdade que eu tanto usei durante a campanha, uso ainda. Quantas vezes eu pago um preço alto por falar a verdade? Mas não vou usar palavras dóceis, até porque eu não tenho, para dizer que eu sou nem direita nem esquerda, muito pelo contrário, sou do centro. Olha, eu sou um cara legal, bacana, eu dou beijinho a todo mundo. Não. Eu sempre estive no meio do povo. Mostrando para o povo que ele tem que encarar os problemas. Os cuidados mais idosos, quem tem enfermidade, o resto, quem é sadio, tem que ir à luta. A fome e desemprego mata. Mata mais que o próprio vírus. Se eu seguisse o politicamente correto, o que a grande maioria de chefes do mundo todo, o que quase todos os governadores fizeram no Brasil, estariam na miséria hoje em dia. Não estamos. Eu tenho que dar exemplo, mal ou bem, eu tenho que dar exemplo. Lógico que tem outros chefes de Estado que passou pelo Brasil que, seguisse o exemplo dele, você ia ter problemas. O exemplo que dá é dedicação, é esforço, é empenho. É fazer o que a gente acha que tem que ser feito, ouvindo os mais antigos, os mais velhos, os que têm conhecimento sobre aquilo. Como é que eu posso saber tudo o que acontece em 23 ministérios? A satisfação de dizer que estamos há quase 3 anos sem corrupção. Estamos imunes? Não, pode acontecer, pode acontecer. É culpa de quem? Do ministro? Do executivo dele, de um servidor? É culpa de alguém. Nós temos um ministro, por exemplo, o Rogério Marinho, que tem mais de 20 mil obras com ele, o desenvolvimento regional. Como é que ele pode coordenar tudo isso? O próprio ministro Milton. Tem 66 universidades, é isso, Milton? Não sei quantos hospitais. 69 hospitais, universidades, quantos hospitais? 40 hospitais. Como é que ele pode saber tudo o que acontece? A questão do Fundeb, a fortuna. Mas procura botar a pessoa certa no lugar certo e fiscaliza na medida do possível. Eu sou técnico do time de futebol. Perturbo meus ministros o tempo todo, qualquer hora do dia e da noite. Eu não sei porquê, eles respondem imediatamente. Eu tenho a obrigação de me antecipar a problemas. Como nos antecipamos ao problema sério que se aproxima aí, que é a falta de fertilizantes no mundo. Meu bom Deus nos ajudou agora com chuva. Estava na iminência de um colapso. Não podíamos transmitir pânico à sociedade. Dói a gente autorizar o ministro Bento das Minas Energias, decreta a bandeira vermelha, dói no coração, sabemos a dificuldade da energia elétrica. Vou pedir para ele, pedir não, determinar que ele volte a bandeira ao normal a partir do mês que vem. É fácil a vida do presidente? Acho que não é. O que me conforta e muito é saber que naquela cadeira minha não está sentado um comunista. Eu entendo que é uma missão de Deus. Se eu pudesse, eu conversaria algumas horas com vocês. Não vou seguir o que o meu homônimo JB falou aqui, porque eu também sou JB. A única regra que não tem exceção é que todo JB é gente boa. Só que o gente boa é com G, não é com J.
dizer aos senhores e às senhoras, acredite no Brasil. Cada vez mais procure conversar com o próximo. Aqueles que se opõem a certas coisas, vamos tentar convencê-lo. Existem milhares de pessoas melhor do que eu, ou melhores do que nós, por aí, mas quis o destino que essa missão coubesse a nós. Peço a Deus que, mais do que sabedoria, me dê força e coragem para decidir o que é melhor para a nossa querida nação chamada Brasil. Muito obrigado a todos vocês.